CTPI, pode crer, tamo aí. Ser cristão não é só teórico, é prático, neguinha. Nossa fé não é de quartinho, pra viver incubada. Sente a pegada, o evangelho é tipo uma espada que penetra o mais profundo da alma. Então faz um favor e solta o leão da jaula. E cara, equilibrando o peso e a leveza dessa fé. Quem sabe faz na hora e não espera, assim que é. Sacerdócio real, servindo o grande sacerdote. Igreja tem que proclamar a vida e não a morte. Vou te dizer uma fita, até o demônio pode ter a Bíblia, mas me responde, só por isso ele pratica. Na abrangência de Kuyper, crescendo como Calvino, cativos como Lutero, humildes como Agostinho. E eu te digo, pregue a palavra com ousadia. Deus usa o seu viver pra transformar outras vidas, vidas, vidas. A conferência tem sido transformadora para minha vida. Foi extraordinária. Renovação, unidade. A oportunidade de sermos pastoreados para poder levar essa palavra para outras pessoas. Uma forma de a gente perceber que a reforma ainda não acabou.